volta, o agir é participando nenhuma, só prestigiando. Estão bem animados. É verdade, bem animados. O nome da senhora? Cibele. Obrigado. De nada. A professora Verônica, quantos anos essa festa? Olha, o La Salle já tem 29 anos de Manaus, são 29 anos de festa, tradição. Esse ano nós estamos revendo e a prevenção com relação aos cuidados com o planeta, é o tema da nossa festa desse ano. A festa, como você vê, está lotada, é muito bacana, animada, e aqui encontram-se os alunos, ex-alunos, toda a família laçalista aqui, pra, animada, com alegria, com tudo, para comemorar a festa de São João, muito bacana. Professora, uma festa desta sempre tem um objetivo. Qual é o principal objetivo? Um deles é a gente pregar a preservação do meio ambiente, a alegria com... O ambiente é aquele que a gente está convivendo. E a natureza também, os cuidados com o planeta. Agora, professora, parece que todo mundo se enganjou nessa festa. Cobraram ingresso, as barracas estão funcionando, vai ter uma boa arrecadação. E essa arrecadação vai ser revertida para os próprios alunos de que forma? É da seguinte maneira, a barraca da bebida é com a Associação Esportiva Laçalista, tem os formandos, tem a pastoral de jovens, todo revertido em torno das comunidades existentes na comunidade educativa como um todo. Então é em prol do próprio aluno, em prol da comunidade educativa. E para finalizar a nossa entrevista, como foi a adrenalina, como está nesse momento? Está dentro da expectativa? E o público, quantas mil pessoas prevista na festa desse ano? Olha, cerca de 10 mil pessoas aqui dentro no nosso pátio esportivo. A festa está bonita, está animada. Os alunos participaram com as danças tradicionais. Então, a festa é uma boa. Toda a família laçalista reunida comemorando São João. Obrigado, professora. E vamos mostrar para a rapaziada que está curtindo o Amazon Sat, mais um pouquinho da festa. Obrigado, boa noite. Boa noite, nós é que agradecemos a sua presença, a presença da rede amazônica, Amazon Sat, estamos na festa, a alegria da moçada é isso aí mesmo, é reunião em família, que todos brinquem com tranquilidade. É isso aí, Amazon Sat, a cara e a voz da Amazônia. Fui. O que é que faz, filho, né? Pai faz... Você virou fotógrafo. Pai faz qualquer coisa para participar. Não perdeu nenhuma imagem. Ainda não, tô tentando pegar todas. Sensacional, muito bom. Você chegou a estudar aqui? Não, não tive a oportunidade não. Só as crianças? Só as crianças, meus dois filhos estudam aqui. Parece que eu já entrevistei esse aí. Ah, foi? Ele fez a festa aí hoje. Ah, já? Ah, sim. Participou agora, chegou a vez dele. Vocês são daqui? Não, nós somos de Fortaleza, mas já estamos aqui há 10 anos. Já acostumado? Ah, sim. Cearense Bonawara. Aí, um abraço. Obrigado. Vocês acompanharam a peça? Gostaram? Uhum. Gostamos, sim. O que é que você mais gostou? Ah, eu gostei da dança que teve, porque misturou vários ritmos. Você é aluna daqui? Não, lá do Centro. É do lado do Centro. Você é daqui? Não. Do lado? Não, eu sou lá do Itaã. Seu nome? Ana. Seu nome? Bruna. Pois é, olha, acabei de falar com a Bruna e com a... Ana. Anne. Agora eu vou sair na foto com ela. Vamos lá? Quem é que vai bater? Você? Tira aqui, ó. Tira não, ali, ó. Oh,
Foi bom pra você? Foi ótimo. É uma loucura, né? Poder usar a jaqueta, sentir as emoções. É o último ano, né? A gente tem que aproveitar. E o que que seus pais falaram? Ah, eles aproveitaram, adoraram, que eu adorei. Isso que importa pra eles. Seu nome? Larissa. Pra você, o que representou? Tudo, é a união de todos os terceiros anos, é o que mais importa. É o último ano, tio Adão. É a coisa do ano, eu registrei. Aê! É. Valeu, valeu. Manda mensagem pra sua turma. Aê, turma, 233, valeu aí, terceirão. Você é um garoto de 18 anos de idade, por aí, está revivendo o momento da década de 60. Quer... Todo mundo está nos assistindo. Qual foi a adrenalina? Bom, é muito emocionante passar por uma época que nossos pais passaram. É muito emocionante, sem palavras agora. Você tem noção do que representa essas imagens na sua vida, em pleno século XXI, mostrando a década de 60? Por enquanto eu tô sem ideia, mas é uma tradição nossa lista e vale muito a pena, vale muito a pena. Você gostou? Ai, eu amei, ainda mais que é no último ano da nossa vida, assim, foi marcante pra mim. Eu vou guardar pelo resto da vida e se Deus quiser ainda vou encontrar todo esse pessoal de novo. Seu nome? Amanda. Seu nome? Rodrigo. Rodrigo e Amanda com vocês, vamos lá, tchau. Encerrando a nossa participação nesta noite de sexta-feira aqui no La Salle, Festa Caipira 2011. Quero agradecer os nossos patrocinadores, principalmente a rapaziada da Sapataria Classe. Dia dos Pais está chegando aí. Branca Modas, Dia dos Pais, Laguna Beach, um abraço para vocês. Amazonas Shopping, Dia dos Pais, não esqueçam. E todos os nossos patrocinadores, o IRPUL Internacional, Prefeitura Municipal de Manaus, Prefeito Amazonino Mendes, parabéns pelo trabalho, as escolas, as ruas da cidade, o controle dessa rapaziada jovem nas escolas. E a gente fica por aqui, se Deus quiser, a gente se vê no próximo programa. Tô indo, tchau, tô indo. Adulto balança, ele tenta me dar a mão. Há um passado no meu presente, um sol bem quente lá no meu quintal. Toda vez que abro o chão, meu sombra, o menino me dá a mão. Ele fala de coisas bonitas que eu acredito que não deixaram de existir. Amizade, palavras, respeito, caráter, bondade, alegria e amor. Vem a galera da web todinha adicionando no meu site www.nafesta.com, o site de relacionamento da Amazônia. Valeu! Este programa é um oferecimento.